Olha só, eu resolvi abrir um canal no YouTube, Gustavo Costa. Vou convidar todos vocês para assistir todas as competições, categoria por categoria, editada pelo nosso grande Nelson. Vocês vão poder assistir a parte que vocês quiserem. Bem-vindos, atletas, Mr. Petropolis 2018. Vamos fazer quarto volta para a direita, lado esquerdo para os árbitros. Lado esquerdo para os árbitros. Quarto de volta para a direita, fica de costas. Das compulsórias, tudo bíceps. Expansão de dorsais. Bíceps e peitorais. De costas, tudo bíceps. Atleta, não fica concentrado em entrar na pose imediatamente, senão você vai ser prejudicado. Expansão de dorsais. Tríceps, melhor lá. Frente, abdominais e coxas. Retrato, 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 retrato.
Na diagonal, aguarde, por favor. Abdominais e coxas.
mais musculoso. Ok, semi-relaxados. Troca o 109 por 108. Fique de costas para os ângulos, nessa posição de costas. De frente. Troca com 111, por favor. Afastem. Duplo bíceps. Expansão de dorsais. Costas, duplo bíceps, expansão de dorsais. Ok, de frente. Desfaz a troca 110, 111. Fiquem sempre relaxados. Thank you.
São Pedro, próximo atleta, número 108, Danilo Lopes Carvalho, treinador Rômulo Demarco.
Obrigado, Livingstone. Próximo atleta número 140, Arildo Cristiano Moreira Tim. Obrigado, Arildo. Atleta número 108, Danilo Lopes Carvalho, equipe Rombo Temar. Independentemente da colocação dele, ele queria que a
namorada, noiva, desse a premiação pra ele. É? Isso aqui é um palco, por isso que eu convidei a Gleice. Então... Estão me cobrando, você não falou, fala.